Double Fine! Okay. Don't say a word. Just keep walking, real casual, okay? Let's do this. I'll show it to you, but you can't tell anybody else where it is, okay? Deal. They keep it way in the back with the really rare stuff. Hey, what's up? How goes it? Good to see you. The kids who work here don't know where it came from, of course, but neither do the old-timers. None of them bought it, so there's no tracking number. As far as they know, it's just always been here. Okay, this is where they usually keep it. Uh-oh. No, no, did somebody buy it? Oh, man! I would have bought it myself, but I just felt like it was too big, too valuable, like the kind of thing no one man should possess. Yes! Here it is. Okay. You sure you're ready for this? Because what I hold in my hand is not just gonna blow your mind. It's gonna blow your soul. Go ahead. Open it. If you dare. Fala aí, galera. Beleza? Sou o Jack, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje aqui eu estou com um jogo que, puta que pariu, esse jogo é foda. E eu estou falando palavrão porque, cara, eu não tenho como falar com palavras que eu sinto jogando esse jogo. É Brutal Legend. É o melhor jogo já feito pra quem gosta de metal, sem ser talvez Guitar Hero, não sei. Cara, esse jogo, ele significa três coisas. A primeira é metal, a terceira é história foda e... Quer dizer, a segunda, o cara não sabe nem contar. A segunda história é foda e a terceira são ícones do metal que... Putz, eles estão no jogo, cara. Tem o Ozzy, tem o Lemmy, que morreu já, infelizmente. Tem o Rob Halford. Tem o Jack Black, que tem na introdução. Ele é o cara personagem é foda, né? É o personagem principal. Esse jogo é épico. Pra quem nunca viu, pô, eu espero que vocês vejam a série. Eu sei que esse começo tá meio diferente. Eu geralmente não falo antes de começar o jogo. Mas, cara, esse jogo é sensacional. Ele é muito bom, tipo, eu já zerei ele uma vez e eu quase zerei a segunda, mas eu joguei tantas horas, já devo ter jogado umas 500 ou 600 horas só passeando de carro e ouvindo música. Porque as músicas, tipo, mano, tá tocando Electroide do Judas Priest e, tipo, cara, essa daí é a música normal, assim, do jogo. Todas as músicas são foda, eu tô com um sorriso no rosto e, pô, vamos começar aqui, vamos dar um new game. Nossa, só foda, cara, dá vontade de não dar new game pra gente ouvir o resto da música. Mas tipo, cara, a gente tem que começar esse jogo, que é muito louco. Então eu vou começar, embora eu corte o solo. Eu sou tipo, mano, obrigado a começar porque esse jogo é muito bom. Então vamos dar new game aqui, vou ficar quieto, né, vai ter umas cutscenes aí. Ou pelo menos assim que eu me lembro. Mas vamos ver aí o que acontece. Tá, dificuldade. Vou colocar na normal, beleza. Watch it. Dude, check it. Oh, hey, Riggs. Sorry I smashed your guitar last night. What the? It's like new. Well, how'd you do that? Yeah, I'll try not to smash it so much this time. Don't mess with that guy. He scares me. Hey, Eddie, man. I hate to ask, but our manager wanted to know, when are you gonna build us, like, a new set? This Stonehenge stuff was funny in a kind of ironic retro sort of way, but... Look, Eddie, don't get me wrong. You're the best, okay? The greatest roadie in the biz. Everybody knows you can fix anything, build anything. Well, so maybe you could build us something that would speak more to our tween demographic. Is all I'm saying. Sooner or later, you're gonna have to join the modern world, you know? All right! Do you people want to hear some heavy metal?
fix anything. Except that. Metal is dead. Say what? You ever feel like you were born in the wrong time? Like you should have been born earlier? When the music was real? Like the 70s? Earlier. Like the early 70s. Uh-oh. I told you not to climb on that, you stupid mother! Ok, a primeira coisa que tem aqui no jogo é ele pergunta se a gente quer ouvir coisas, como que chama? Ah, os palavrões, e óbvio. Aí tem aqui, sim, eu quero ouvir todas as sujeiradas, né, e outra. Não, é mais engraçado se você colocar os blips, né, os pipi, essas coisas. Então, óbvio que eu vou dar a primeira opção aqui. Fucking piece of shit! Please let him fall. Damn it. A good roadie knows his whole job is to make someone else look good. Keep someone else safe. Help someone else do what they were put here to do. A good roadie stays out of the spotlight. He's doing his job right. You don't even know he's there. Once in a while, he might step on stage just to fix a problem, to set something right. But then before you even realize he was there, or what he did, he's gone. Beleza, aqui a gente tá falando que tem sangue e gore, desmembramentos e ocasionalmente decapitações, quando for necessário pro plot, ou ser historicamente correto, ou pra simplesmente parecer foda. Aí beleza, então, aqui, tudo bem, mas só quando for realmente muito da hora. Beleza, então próxima opção aqui, galera. Beleza, então tá carregando aqui. Agora tem uma cutscene, que é in-game. The day has finally come for us to serve our master.
Hey. Hey, I'm not your master. No, you are not. Beleza, já começou um Black Sabbath aqui. Cara, deixa eu pegar aqui. Triângulo. Beleza, então a gente pegou o Separator. Ok. Então o A é o ataque. Ou segurando o A. Beleza. Então a gente ataca com o A. Ok. Então a gente ataca os bichinhos aqui. Vem de boa. Tipo. Ah, ok. Tem mais bichinhos ali. O jogo, ele tem essa história muito louca. Mas no caso, tipo, não vou conseguir gravar esse jogo porque tá o quadrado aqui, quer dizer, o X, né? Que é o quadrado pra mim, pra usar a guitarra. O jogo é tipo tão foda que eu nem sei se eu vou conseguir falar tanto porque. Tá, o B defende. Porque, cara, tem tanta música boa que. Sei lá. Foda, né? Mas. Então. O jogo tem essa história muito louca. Tipo, pra mim ele morre no começo e isso daqui é na mente dele, né? Mas sei lá. Tá, o A e o X faz Earthshaker. A gente basicamente destrói as coisas em volta. Bem útil isso depois. Cara, eu tô sentindo que tá meio lag nesse jogo. Deixa eu dar um. Ah, ele para a música no pause, isso é foda. Cara, deixa eu ver. Opa. Tá, já sei. Eu vou gravar assim. Daqui a pouco eu mudo. Eu tiro o V5, eu dou uma testada. Vamos dar um bagulho shaker aqui. Beleza. A gente gasta a guitarra quando a gente usa as coisas, por isso que ela tá meio brilhante. Ela fica brilhante depois de um tempo. Basicamente ela fica quente de tanta coisa que a gente fez aqui. Mas é bem louco o jogo. Então basicamente a gente veio pra cá e tem esse bicho muito louco que é o Armageddon. A gente summonou ele ali. E estamos aqui nesse mundo novo. Nice try, lady, or whatever you are. I'm supposed to think you're a nun, but I know you're really some kind of big, ugly demon, so let's have it. Aha! I knew it! Big, ugly demon. What? Kind of sexy, though, in a weird way. Beleza, então vamos matar aqui a senhorita. LT a gente dá lock nos inimigos. Beleza, então dá pra travar ali nela. A gente aperta a bolinha pra dar dodge. O bagulho virou Dark Souls agora. Nem sabia que tinha isso, pra falar a verdade. Nem lembrava, pelo menos. Faz tanto tempo que eu não jogo. Mas vamos sem lock mesmo. Oh, nossa, matou o cara ali bonito. Beleza. Triângulo aqui pra subir. Ok, alright. Well, here goes. Oh man, gotta get this thing moving. Dear evil, messed up demon powers of darkness. And unimaginable evil. Please transport me off this awesome corpse pile. I am but a visitor in your strange world, which some would call hellish, but I have to admit, it's kind of badass. Oh, lords of gross leather things and S&M type wear. You know, you guys really have style. That battle nun, she was hot. Sorry about killing her, but you're evil though, right? So we're cool. By your good graces, uh-oh. Ah, I meant evil! Evil graces! Ah, so
Nossa, mãe, destruiu tudo aqui. Oh man, don't tell me I've been slaying hot girls this whole time. The axe. So you come for it as well. No, but these guys jumped me and hang on. And it was just sitting there, so. You handle it very naturally. Yeah, that's kind of strange, isn't it? But I've never touched an axe before. Who are you? Right shoulder. We've got to get out of here before he arrives. Yeah. Beleza, então a gente tem um double team aqui. Ok. Então a gente pega e aperta o triângulo para dar um team up. Wait, before who arrives? Emperor Diviculus. Who? Emperor Diviculus, caraca. Where are you from? It's kind of hard to say. I kind of live on the road. Be assured, you don't want to be here when he arrives. What's the big deal? You're slaughtering his personal guard, for one thing. Oh, aha. Beleza, então a gente tá aqui, a mulher tá falando um monte de história aqui. E a gente tá não tá entendendo nada, né? E caraca. Porque, tipo, não somos daqui, né? Óbvio. Come on, we have to run. Dá pra gente fazer um double team aqui, mas, tipo... Sinceramente, não estou muito afim. Ah, vai, vamos fazer. Beleza. Tem mais mulherzinhas aqui. Vou eletrocutá-la. Deixa eu jogar. Oh, caraca, Grimsland A, X e A. Ok. Vamos tentar A, X e A. Não entendi. Ah, é isso daqui mesmo. Da hora. Ok. Vamos matar esse daqui. Que é a maiorzinha, mais difícil. Beleza. E a gente vai curtindo um metal enquanto isso. Cara, vai ser difícil gravar esse jogo aqui, eu tenho certeza, porque eu vou ficar curtindo as músicas. Nossa, mãe. Yeah, that's a lot of dudes. Nossa, ela deu uma travadinha ali, né? What is this place? The Temple of Ormegodon. It's a place of ancient power, but no one knows its true purpose. Beleza, então tem um Relic Razor aqui. Essas vinhas, né, no caso, são terras de lendas. Então a gente faz um solo aqui perto para as estruturas aparecerem, basicamente. Tá. RT, e aí a gente seleciona o Relic Razor. É isso? É. Vamos lá. Beleza, então a gente fez o solo aqui. Aí as estruturas aparecem. Bem simples. What have you done? Created beauty by simply rocking, that's all. Ih, caraca, eu não sabia que eu apertava o triângulo e parava o bagulho. Minecart? I call it the Druid Plow. Let me show you how it works. What you do, you slam it into goo, hoo, hoo, hello. Looks like it's working already. You have awakened the spirit of the beast himself. I hope so. Beleza, então deduz aqui, ou conhecido também como Druid Plow, né? Basicamente é um templo em rodas, um... como chama? Caraca, um presente dos titãs, só pode ser feito por um cara que... como chama? Um cara que... Ah, esqueci o nome, tanto faz. Eu sei que RT a gente acelera e LT normal, né? Vai pra trás e freia também. Vamos aqui. Cara, as músicas desse jogo são tipo 90% da fodelância dele. Mas beleza.
Então vamos aqui. Cara, eu tenho que ver depois se tem alguma tradução em português, né? Why such a large force? What? Maybe because we're badasses. Or maybe Emperor What's-His-Name has something against you. Okay, I haven't mentioned it yet, but this place is nuts. Cara, esse jogo é muito doido. These are times for our land, but there are a few of us fighting to change the way things are. Is that why you've come? To join us and fight for the liberation of humanity? You know, I don't really know. Haven't really thought about it yet, but so far that's the best explanation I've heard. Oh, come on! I'm fucking sick of you guys! All right, while I'm slaying these dudes, you get that gate open, okay? God, she's awesome. Beleza, então o triângulo a gente sai do veículo como se eu fosse sair, né, do veículo. Cê é louco. Cê acha que eu posso ficar atropelando eles aqui com uns trouxa? Ou sair do veículo? Qual vai ser a opção que eu vou tomar, né? Com certeza eu vou ficar aqui. Ah, meu Deus, tá ficando meio difícil aqui. Não estamos dando tanto dano assim quanto eu imaginava. Tá, vamos sair, véi. Ah, nossa, ok. Did you know those dudes? Beleza, então tem um nitro aqui. A gente apertou ali L3. Beleza. Então aperta L3 para usar o nitro. Ok. E aí, o que a gente tem que fazer? Não lembro. Tá. Então, handbrake, ok. A gente dá o handbrake e bate aqui? Beleza. Legal. Então vamos continuar aqui no som do metal. Então acho que a gente só tem que fazer isso mesmo. Beleza, handbrake. Passa. Ah, vai se ferrar. Despassa. Caraca, velho, tem que passar rápido o negócio. Vamos. Aê, boa. Nossa. Tipo, eu demorei um ano ali, mas tudo bem. Mas vamos lá. Falta mais um só pelo jeito. Aê, beleza. Handbrake aqui. Ih, errei. E aí? Acertei, legal. Coitado do bicho. You'll never French kiss again. What's French kissing? It's the gates open. What? Oh. The gate. What's that? I couldn't hear you. It's like you got a lisp or something. Over here, you foul and rotten worm. Come and fight so that I may wet my blade on your putrid entrails! E aí? Caralho, o que eu tenho que fazer? Over here! Tem que vir aqui só? What's the matter? Are you blind? Não entendi. Ah tá, tem que... Tem que coisar o portão. O portão é onde que coisa? Caraca, velho. Onde que eu fecho o portão? Não entendi. Tá. Tá aqui. Como? Não sei como. É o solo que eu tenho que fazer? Não. Não é isso daqui mesmo que eu tinha feito, acho. Mas beleza. There. It is dead.
And you, I will now teach you a... Hang on. I shall now teach you of French kissing. Beleza, então a ponte aqui tá quebrando. E... ah não, não vou falar nada. Só vou continuar aqui, ia dar spoiler já. Mas tudo bem. Então vamos aqui, legal. Por enquanto estamos de boa. Cara, esse jogo é muito louco, velho. Esse bicho é muito doido, tipo, já começa essa doideira, mas beleza. Oh, droga. Nossa, velho. Tive que dar uma freada lá. Mano, que doideira, velho. Esse treco que é tipo, sei lá, a lua, não sei. Opa. Que bom que ela dá as dicas, cara. Porque eu tô muito louco. Ai, cara. Nossa, mãe, perdi. Ok. Ai, meu Deus. Nossa, velho. Desde aqui, você é louco. Então vamos lá. Vamos de novo. Então vamos ficar aqui na direita, que ela falou que tem um buraco na esquerda. Mano, é tanta doideira, velho, que não tem nem o que falar. Cara, esse jogo, tipo, não tem nem o que falar, é muita doideira, muita loucura, mas é muito foda. E aí, onde que é agora? Pelos lados, beleza. O próximo acho que também é pelos lados também, não é? Não tenho certeza, mas vou ficar mais pelo ladinho. Opa, pela direita, certinho, ok. Tá, pra cá. Aê, boa. Faltava só isso. Sacanagem. Wow. You like the car? Yeah. I can't wait to show it to Lars. Diviculus. They say it was the fire beast Ormogodon himself. No. Far, far worse than me. It was Sakoria. I can smell her blood. The season of pain is upon us. But why has she returned now? What does she want? War. Finally. We should keep moving. We'll be safe in Bladehenge. Here, take this map. Beleza, então vamos abrir o mapa. Tem aqui o local. Vamos. A gente já colocou o navigation point? Navigation beacon, quer dizer? What's in Bladehenge? Acho sim. Bladehenge is the center of the human resistance movement. Aha! Army headquarters, huh? Well, right now the army is just Lars, his sister and me. Beleza, into the light. Ah, sim. Os sinais no carro falam pra gente ter que ir quando não tem nada, porque não tem que ir pra nenhum lugar. Deixa eu ver se eu virar aqui bastante pra esquerda. É, ele mostra pra direita, ok. Tá mostrando ali pra gente ir reto. It's a long story. How about when we get to town, we have a big powwow with your whole army. We'll have a campfire, and I'll tell you all about what I do and where I came from over a big flagon of mead. What's a flagon of mead? It's a drink. Aren't we in medieval times? Caraca, se eu... Ah, nossa, deu um corte ali, porque eu cheguei muito rápido. Ophelia? What?
demon have you allowed to follow you home this time? Oh, hello? Don't mind Lita. She's Lars's little sister. A little high-strung. Lars! So let me get this straight. These performers, they don't even have to tune their own instruments? Nah, that's our job. The roadies. The rock star's job is just to deliver the audience to the promised land of rock. Fascinating. Can we get back to the part where you are summoned here from another world? Oh yeah, by this little guy here. You were brought here by Ormagoden? The Eternal Fire Beast? The Cremator of the Sky. Destroyer of the Ancient World. Yeah, I accidentally got a little blood in its mouth and it totally went nuts on me. There are those who speak of a day when Ormagoddon the Fire Beast shall bring a warrior into this world. To destroy us. To deliver us. There is some dispute about the translation. But having met you, I can tell that you are here to help us. To lead us. To wage war against the demons. To liberate humanity. Hell yeah! I mean... Hold on a second. I don't know anything about waging war, but I'll tell you what I do know. I know from meeting you, Lars, that you are the true leader here, not me. What I know is how to put a crew together and how to keep it organized and how to take it on the road. That, my friend, is exactly what we need. But I'm sure you must be longing to return to your homeland. All right. So where's your army, Lars? We have none. General Lionwhite has taken away most of our young men to toil in his mines. And he's taken our women to serve as slaves in his decadent pleasure tower. Well, let's go get him back. No, you are not to go near Lionwhite again. You were almost impaled last time. Compromise. We'll get the dudes first, and then they can help us get the ladies. But... Time to break the chains! I'll show you the mines, but I think you'll find these chains very hard to break. Beleza, então tem aqui... esses trecos aqui são os artefatos... Tá, Power Cord pra fazer uns efeitos. Cara, deixa eu ver aqui. Tá, dá pra gente salvar. Fazer o seguinte, galera, vou terminar o vídeo por aqui, senão vai ficar bem grande o vídeo. Já é bastante coisa, primeiro episódio sempre é meio difícil de fazer, porque sempre tem muita coisa pra arrumar. Próximo episódio eu vou tentar arrumar algumas coisas, vou ver se dá pra colocar em português também. Se não der, infelizmente não é culpa minha, né, se não tem tradução. Mas eu vou ficando por aqui, então espero que vocês tenham gostado aí dessa nova série, desse jogo. É um jogo bem bacana pra quem gosta de metal, né? Pra quem não gosta, talvez não seja nem um pouco legal. Mas pra quem curte é bem bacana. Então, pô, comentem aí o que vocês acham dessa série nova. Também se vocês gostaram do vídeo, né? Deem like, deem favorito se vocês quiserem ver mais vídeos também da série. E, pô, se vocês quiserem se inscrever no canal, eu agradeço bastante. Tem outros vídeos, tem outros tipos de jogos, inclusive, né, obviamente. Mas vou ficando por aqui, então, como eu disse, né, anteriormente, espero que vocês tenham gostado. E é isso aí, valeu, falou!